Definitivamente o nosso Rush Top 1 começa agora. Agora realmente o bagulho vai ficar sério. Vai esses dois de novo. O ruim é que ele tem um super fake out ali, cara. Esse fake out dele vai doer, né? Como é que tá, me? Copiei esse time seu, só troquei o Rotom pro Dragonite. Atirar a terreno da NDD. É que o... pra lidar com a NDD é High Dragon. Dá pra estalear a NDD de boa. E tá ligado que eu não posso tomar fake out aqui, né? Quem tem foco e sash aqui? Não sei. Eu vou bater nesse bicho. Um deles tem foco e sash. Aí deu no Grizzlon. Acho que eu vou botar Covid Cloak no Grizzlon aqui. Ele tá de Light Clay. Ele tanca? Mesmo de Aurora? Acho que tanca. Né? Não. Ah, então ele que tá de... coisa. Foco de Sash. Eu preciso da Terastro ainda. mas eu preciso do Lucario vivo. Mas o ratinho morre. Ah, ele já fez o combo. Não matei. Isso foi muito bad. Falando que ele vai dar em core, né? Mas não ligo pra isso. Vai, Lucario. Mostra o seu poder, velho. Mostra quem você é. Lucario! Lucario tá bom? O meu tá. Os outros eu não sei. Já deu crítico, né? Rezap, ele me dá um Drain Punch, cara. Mas acho que ele vai dar Rage Fish. A play que eu fiz aqui é um risco, tá, gente? Foi arriscada mesmo. Porque se ele dá Drain Punch, ele morre. Mesmo de Aurora Veio, eu acho que ele morre. Vamos ver o que ele vai fazer. Drain Punch. E aqui ele vai tomar um super dano. Talvez ele não morra por causa do Aurora Veio, mas... ele vai tomar dano, ele vai, né? Nossa! Enfim. Ele vai dar Terastal com o Annihilator. É o que eu quero. Porque ele sabe que Arcanine é mais rápido e tem Will-O-Wisp. Então ele vai dar Terastal Fire aqui. Vamos ver. Hatshine é igual a versão normal. Ih, ele pode ficar Terastal Ghost, né? Ah, perdi. É, perdi. Ele jogou bem agora.
Mas, enfim, né? Eu tinha que arriscar. Podia ter escaltado, não? Podia ter batido com os dois no Annihilate, pô. Porque o ratinho só pode bater no Arcanine. Eu trolei, cara. Eu joguei mal aqui. E ainda deu crítico. Eu não iria morrer, mas ele deu um crítico ali. Porque eu tô de Reflect. 7, 8, 9, 10. Eu tomei dois críticos e não morri, cara. Arcanine Broken. Rage Fist. É, mas aí eu trolei. Eu tinha que ter batido com os dois, cara. Ah, de novo eu perdi, cara. Eu caí de burrice, mano. Eu fui burro aqui. É, pior que não tem o que fazer, né? Ah, era só ter batido no Annihilate, pô, cara. Porque o Ice Shard mata o ratinho. Era free. Aqui o Rage Fist já era. Eu tô fazendo umas escolhas ruins, cara. Mas as lutas estão boas. O meu time tá bom contra o adversário, mas eu tenho que escolher direito, cara. E o fake out custou, né? Mas realmente, se eu deixo a bomba snow por último, era GG. Acabou, a Aurora veio. Nossa, rezar pra ele bater no C-Titan. Ainda posso vencer isso aqui. Porque eu acho que eu tanco, eu tenho Reflect ainda. Se ele bater no C-Titan, eu ganho. Vamos ver. Eu não sei se eu ganho na real, porque eu também não dou dano no último Pokémon dele. Ah, ele deu Drain Punch. É, mas eu mato. Playwolf, se pegar, mata. Ele tá sem Aurora Veil. Pega, Playwolf, please. Ok. Sai daqui. Aí eu morro por conta do Life Orb e agora tá 1v1. Eu ainda tenho Citrus Berry, cara. Só que ele vai buffar minha defesa física, mas ele bate com especial, né? Então não faz tanta diferença assim. Ah, ele toma dano neutro, né? Meu Deus, dá pra eu ganhar isso aqui. Ele toma dano neutro, pô. Ele tem mais um Pokémon? Não lembro. Acho que ele tem mais um ainda, né? Não, já foi. Ah, tá. Porque ele é planta, pô. Ó. Dá pra tentar vencer isso aqui. Sim. Nossa, mas isso aqui vai doer, cara. Ok, mas não doeu tanto. Eu tenho Light Screen, né? Por isso que eu uso Light Clay nessa conta aqui. Pra durar mais tempo. E aqui é X-Force, filho. É muito dano. Eu sei que ele é mais rápido, mas... se eu der um Ice Shard, ele morre no outro turno. Isso aqui tem algum drop? Não lembro. Eu tanco mais um ainda, né? Mas vou ter que dar esse shard. Mas é GG. Meu Deus, cara, que virada foi essa, velho. Vai, baleia! Destrua ele! Já tá liberado. Ainda é a Season 1, só é um reset, né? Boa! Cara, não tem escolinha, escolinha, pai. Pior que eu acho que é Season mesmo que fala. É a Season 2, mas a série é 1. Começou o time Pepega. Perigoso levar esse Rotom aqui. Eu posso levar o Lucario, né? O que o King Gambit faz contra o Lucario? Ele só aceita. Achava que eu tava indo raid? Como assim?
Ok. Eu ia falar, se ele dá fake out, tudo bem. Mas se ele não der, podia dar close combat logo. Que deixa ele meio ferrado aqui. E agora eu tenho Protect. Pior que eu acho que ele vai focar a Grease, não. Acho que eu devia... Ah, mas é complicado bater com os dois aqui. Se eu perder o Hydreigon, o Torkoal dele brilha, né? O que, que esse outro bicho vai fazer? Struct. What? Ele podia ser debuffado, né? Ia ser engraçado. Enfim, ele perdeu o Hariyama. Eu acho que eu quero que ele jogue Torkoal. Mas eu não posso errar Snarl, né, cara? Isso que é bad, né? E aqui a gente tem que tancar. Agora eu vou jogar paredes. Não tem muito o que fazer. E tem que acertar Snarl, velho. Salve, Lúcio. Esse cara tá jogando automático com o time dele. Quanto dinheiro? Só se tu quiser fazer rápido, pô. Nossa, mesmo assim mata, cara. Carai. Aí foi foda. É, tá specs. Não, fiquei vivo, nice. É só acertar. Se eu acertar esse Snarl aqui, é GG. Ok. GG. Ele é specs. E mesmo assim eu tanquei, nice. E eu sou Flash Fire. Se ele bater com fogo, eu absorvo. Mas esse dano é Specs, cara. Não tem como. Dá Eruption, vai, please. Ah, ele não é Specs. Ah, eu tomei um power de graça, cara. Mas não deu muito dano, ok. Ah, ele vai bater de novo. Ah, não dá pra saber, gente. Ele deu muito dano, cara. Então eu achava que ele era Specs. Quanto turno de Trick Room? Só mais um. O que ele pode ter atrás? Ele pode ter a menina, né? Eu preciso do Arcanine, então. Mas é frio fazer isso, porque eu sou coisa, né? Então, de boa. Que eu não posso trocar. Eu tinha que tentar o segundo Protect. Eu trolei, tá, gente? Era só ter dado coisa, velho. Terastro, ele nem ia tirar nem a metade da minha vida. Era óbvio que... É porque eu pensei que ele era Specs, mas eu vou parar de predicar essas paradas. Então é um cálculo muito minucioso. Eu não dei Fly Blitz aqui, porque, enfim... Eu vou perder muita vida se eu fizer isso. Nossa, ele buffou duas vezes o meu Flash Fire.
Não, eu tinha que ter arriscado um segundo Protect. Tinha que ter arriscado. Isso aqui não mata, né? Quase. Close. O negócio é que a Lily Gant, ela vai ter que... Quanto tempo de sol? 2 turnos ainda. Ah, não vou tocar um Wolf Power, cara. Mas não tem porque eu arriscar aqui. Vai que dá Eruption. Eu perdi porque eu tinha que ter dado Terasta com Arcanine. Eu trolei. Eu teria muita vida ainda, cara. E aqui é Wolf Power. Ele vai dar Wolf Power. Não, ainda bem que ele foi greedy, cara. Só Ablão. E... Ah, ele não tem Lilligant. Nossa, não acabou Trick Room ainda, cara. Acabou. Vou ter que bater assim, porque se ele der Sucker Punch não vai funcionar. E se ele só tiver Eruption, ele não vai dar dano com essa vida aí. Vai, Lucario! Kamehameha! Yes! Cara, que time é esse que eu fiz, velho? Esse time tá muito insano, cara. E é um time que eu tô sabendo jogar. Sai, filho. Não vai dar dano nenhum, velho. Sai fora. Zero de dano. O certo era ter Lilligant no final, gente. Tipo, time de Trick Room, você tem que ter um Pokémon rápido no final do jogo. Não é todo mundo lento assim. Trick Room não dura 10 turnos. Mas ainda bem que ele é troll. Ou talvez não, porque o que a Lilligant faz contra o Lucario? Não sei, velho. Não sei se ela aprende Weather Ball, por exemplo, pra me bater com fogo. Porque planta não bate no Lucario. E se ela der Leaf Storm, ela vai ficar se debuffando e eu tankando e tal. E ainda tinha Light Screen, né? Uma hora eu ia acordar e ia matar ela. Ah, e pra quem não sabe, se eu der Steel Beam e matar o Pokémon adversário e eu morrer, eu ganho. A vitória é minha, porque eu bati primeiro. Tipo, eu matei ele e depois eu morri, entendeu? É tipo isso. Não, se acabar o PP ele não dá o segundo hit. Mas não é muito forte isso aí não, cara. Não é muito forte, não. Eu não usaria Struct, não. Ou se eu usasse, eu ia usar no momento muito ideal, assim. Porque ali eu só fui bobo, cara. Se eu dou um... Se eu dou Terastal antes, o Off-Power dele teria dado zero de dano. É porque se tu cair contra um jogador ruim, tu vai dar 2 Eruptions e ganhar o jogo e o cara vai tiltar, né? Tipo, mas não é assim que funciona. Dessa vez eu não fui bobo. Eu acho. E pode ser Covid Clock, né? Não, não é. Tá, se ele tiver Flamigo, o que que ele vai usar aqui? Eu
Vou dar Snarl aqui, Spirit Break ali. Ah, mas se bem que o ratinho bate antes, né? Então eu vou dar Protect aqui. E usar Reflect. Ah, devia ter dado um Spirit Break. Mas vai que ele foca o Grease, não é? Ah, ele tá Follow Me, ok. Boa informação. Ok. Ele quer dar Dragon Claw. Então joga o Lucario aqui. E dou Spirit Break. Porque se ele bater com Population Bomb, eu também não tomo dano nenhum. E Dragon Claw também não dá dano no Lucario. Esse bicho tanca tudo, cara. Só não tanca Ground. Ah, ele protegeu. Jogou bem. Ele tá estaleando meu Tailwind. Ok. Ele pode virar Teraghost aqui, né? Só que eu só tenho Steel Beam, cara. Ah, não posso dar Shadow Ball nele. Ah, velho. Vai assim mesmo. Se ele virar Ghost, aí é... o cara jogou bem. Ih, lá vem. Boa. Beleza, ele virou metal na frente de um Pokémon lutador. Ele pode dar Earthquake, né? Mas não acho que ele vai fazer isso. Ok. Só que meu Spirit Break vai dar zero de dano, né? E aí ele pode matar o Grease, né? Oh, Dragon Dance. É o último turno de... Não, acabou o teu Wind. É, ele se tupou no momento certo, mas... Eu não sei se eu me preocupo com esse Dragon Dance, não. Aí ele vai ter dois Pokémon bufados, ok. Só que ele não sabe que eu sou Teraghost. Então... Eu vou só matar esse Salamence aqui. E esse Pokémon é salvo, não? Deixa eu ver... Pior que você tá, então acho que jogava aqui, não? Não, tá de boa. Mas eu tô jogando direto até agora, Arthur. É que eu só fechei e abri outra live pra ficar o VOD dessa daqui separado. Ah, não precisa de grana pra fazer o time, pô. Dá só tô upando, contando os EVs um por um, velho. Mas é muito fácil de farmar, cara. Ah, mano, sério? Sério que desse Protect, cara? É, ele quis escaltar, né? Não protege com o Flamengo, please. Olha, esse cara tá jogando bem demais, velho. O time dele é bem previsível, mas ele tá jogando extremamente bem. Ele fez o setup perfeito pra setupar ali e botar o boneco. Nice. Esse bicho morre com fake out. Então, suave. Só que ele pode proteger, né? E ele sabe que eu tenho fake out. Protchope. Putz, pior que não tem como eu prender pra dar teu Wind. Ah, eu joguei errado. Eu devia ter trocado o Lucario em vez de protegido.
Não, era muito frio aqui, cara. Mas eu vou acreditar que esse cara vai dar um choke aqui. Temos que acreditar. Não, ele não vai dar um choke. Mas se eu tirar o Flamigo, ainda é bom. Esse Flamigo tá me atrapalhando. É, ele não vai fazer isso. Cadê o C-Titan agora, velho? Mas eu tenho Protect agora. Eu tô nem aí, cara. Deixa esse porra me bater mesmo. Já tô puto, velho. Bate, vai. É que eu acho que eu não tanco isso aqui. Tanquei, nice. Tanco o Troll Chope agora, please. Cara, que isso, velho. Meu time é muito god. Num 12 vale a pena? Vale, é um Pokémon forte, pô. Tanto sozinho quanto com Tatsugiri. Cara, que isso? Que isso? Eu fiz um dos times mais absurdos, cara. Olha isso, cara. Cara, a escolinha não tem, cara. Ela tem mais evasion, não é possível. É porque esse aqui, cara, eu calculei dias, velho. Dias calculando. É, enfim. Falou, Indidi. Pera, eu tô com light screen em campo. Não, eu tenho que dar light screen aqui. Tenho que dar light screen. Cancelou, nice. Ainda tem um High Dragon, mas vamos jogar 100%. Cara, que isso, cara? Sério? Olha esse Lucario, mano, jogando. E o meu adversário é muito bom. Parabéns aí, mano. É isso. É esse tipo de partida que eu quero, cara. E se ele me ganhasse... Vocês sabem que eu não reclamo quando o cara joga bem. Muito obrigado você que é membro aqui do canal do YouTube, que me ajuda financeiramente. Caso você queira também ajudar o tio, basta clicar no botão Seja Membro, é apenas R$5, e aí você entra no nosso Discord secreto, né, somente de membros, e também vai aparecer aqui no final de todos os vídeos, beleza? Você que não pode ser membro, não se preocupe, seu like também é muito importante. E é isso, tô ficando por aqui, seja gentil com as pessoas, até a próxima, fui!